estamos hoje aqui em Betim, na inauguração do Centro de Treinamento ASL Team, e ao meu lado o líder responsável pelo CT, Alberto Santos Lucha. Ô Lucha, qual o sentimento, depois de muito tempo, conseguir seu CT pronto já para treino? Ah, o sentimento é sensacional, enorme, satisfação imensa de poder estar realizando um sonho de muitos anos de treino, muitos anos de batalha, muitos anos de lutas, para chegar onde a gente chegou hoje no nosso treinamento. Eu sei que não foi só você, né, para conseguir esse sonho. Quem que te ajudou para realizar o CT? Hoje a SL Team conta não só comigo, mas com meu sócio, Lucas Santos, e minha esposa, Aline Radesh Guimar. Agora, Lucha, pessoal de casa quiser treinar aqui, qual que vai ser a sua equipe? Você é faixa preta de judô, jiu-jitsu, tem uma experiência muito grande no wrestling também. Qual vão ser as modalidades e qual vai ser a sua equipe de treino, professores? Os treinos, inicialmente, vai ser tudo puxado por mim, a maioria. O jiu-jitsu, boxe, muay thai, MMA, defesa pessoal para mulheres e jiu-jitsu kids vão ser comigo. O judô kids, o judô para adultos e misto vai ser com a minha esposa ali, entendeu? O muay thai eu tô fechando com o Torão, da equipe do Wilson. O Wilson também vai estar nos coordenadores aqui. E o MMA também, eu represento a VH Rios. A gente vai ficar tudo junto. A equipe VH Rios vai ter mais um local para treinar. Não só em BH, na academia do mestre Cristiano Tite, ou na BH Fight, mas aqui na SL Team também. Agora, Lucha, hoje, qual que é a programação da inauguração do CT? O que a gente vai ter? Hoje a gente vai estar fazendo mais um evento social para a comunidade aqui, o pessoal da região. Mais social por quê? Porque a gente não deu tempo, muita correria, não deu tempo para fazer muita coisa que eu queria fazer, né? O que eu vou oferecer para o pessoal hoje aqui é apresentar o CT, e além de apresentar o CT, vai ter um bifezinho que vai estar oferecendo para todo mundo que estiver presente aqui, uma apresentação de judô e a presença de alguns convidados, como o Facção, a Kenya, o Cristiano Tite, o Guilherme Bomba e o Leninho 3D. Agora, o Lucha, o pessoal que quiser vir treinar com você, horário de treino, que hora que vai abrir, fala o pessoal de casa como é que tá. O horário do treino vai começar, primeiramente, a gente vai fazer um teste, porque eu quero começar os treinos aqui a partir de 6 horas da manhã até as 10 da noite, mas inicialmente vai começar às 7 horas da manhã até as 10 da noite. O último treino vai ser de jiu-jitsu, de 9 às 10 e meia. Agora, Lucha, convido então o pessoal que está assistindo, quiser conhecer, fazer uma aulinha experimental, treinar com você também, endereço, telefone, pessoal de casa. Galera, todos convidados aqui para vir conhecer o CT da SL Team. Uma estrutura totalmente, a melhor estrutura que tem em Betim aqui hoje é da SL Team. Uma estrutura renovada, uma estrutura que você consegue, tem todo mundo, né? Não só aqui no Brasil, tem que buscar um pouquinho da Europa, um pouquinho da América, dos Estados Unidos, o que tem de melhor hoje para o seu treinamento. Hoje teremos aqui também não só a parte de lutas, mas como a parte de preparação física, que está misturando o CrossFit, o Core 360, o treinamento funcional e luta junto. Já treino muito tempo, passei muito tempo treinando com o pessoal lá em São Paulo, com o Zezão Trator, Mira Lima, Thiago Santos e outros que treinam lá em São Paulo, que é o CrossFit, hoje desenvolvido não só aqui no Brasil, mas na Europa também.